Vai chegar o dia em que vocês terão que decidir quem vive e quem morre. É uma grande responsabilidade, mas é que terão que assumir como mergulhadores de resgate. O mais importante é que isso também é uma coisa que terão que enfrentar, como qualquer ser humano. Vai chegar um dia em que terão que dizer não. As pessoas mais importantes que devem ficar vivas são vocês. Vocês resgatarão de 5 a 20 pessoas. Todas gritando, me salve, me salve. Elas esperam um milagre. Quantos anos tem, Rod? 24. Aos 24 anos de idade, você tem que se tornar esse milagre. Você tem que achar um jeito de ser esse milagre.